a cidade tem outro ritmo, sabe? Porque aqui o pessoal é muito adepto ao futebol de salão. Nós temos várias escolinhas, então quando o pessoal ficou sabendo aí na cidade que o Queima passaria pela nossa cidade para fazer alguns treinamentos para esse confronto aí contra o Cascavel, nossa, a prefeita foi a primeira que determinou que as portas fossem abertas para eles e que ficassem à vontade. Tanto é que tudo está cancelado aqui no ginásio para que eles façam uso à vontade, né? As portas de Tibagi, do município, aqui da Secretaria de Esportes, vão estar sempre abertas e um jogo do Queima, nossa, seria tudo de bom para nós aqui. O Operário já fez pré-temporada aqui no futebol de campo. O Queima também pode ser um convidado de vocês? Com certeza, com certeza. A partir de janeiro, vida nova para o nosso município, né? Hoje a gente está aí governando com um orçamento que nos foi deixado, mas a partir de janeiro já é um orçamento novo, é uma coisa já planejada por nós mesmos, então com certeza a gente... E outra coisa, nós vamos conversar sobre isso, não tenha dúvida.